Cuida, vamos aqui fazer aqui um piquenique. Olha aqui a ladeira, gente, pra baixo. Aqui estamos em cima da serra. Bora, negada, catar lenha que é pra fazer o almoço. E pessoal, ó, o pessoal tá vindo um bocado ali, ainda vem mais um bocadinho. Estamos indo ali nas cachoeiras, gente, tomar um banho ali nas cachoeirazinhas. Dá aqui um giro aqui pra vocês verem aqui a altura da serra, ó. Vamos fazer aqui um piquenique aqui, gente, na beirada da cachoeira. Valeu. Estamos aqui na cachoeira. Mostrar aqui, hoje daqui a pouco vou acender o fogo, pessoal. Aqui eu desci aqui, pessoal, tem uma cachoeira ali embaixo. Depois eu vou mostrar lá pra vocês, a cachoeira altura zona, embaixo é uma lagoa zona. Depois eu vou lá, depois eu já acender o fogo aqui pra fazer o almoço aqui pra negrada que tá chegando aí. A família hoje tá em peso aqui. Vou descer aqui nessas cachoeiras aqui, pessoal. Que é bom demais, pessoal, aqui do inverno. Mas não seca não, que é o verão todo dia correndo água, porque abre as comportas de um açude que tem lá em cima. Olha aí, pessoal, as poçazinhas de uma banho natural, olha. Aqui é os tanquezinhos, pessoal, natural, fundo, viu? Tem uns aqui que me cobram, aqui outro. Os tanquezinhos que o menino toma banho dentro. Aqui as cavernas, pessoal. Aqui tem umas cavernas aqui medonhas, ó. Olha aí, pessoal, que maravilha. Ali é uma caverna, pessoal. Ali é uma caverna. Aqui tô bem, ó. Só que tem que ir, para entrar nela, tem que ir por dentro d'água. Lá embaixo tem outra. Olha os paredão rochosos. É isso aí, galera. Se der tempo, eu vou lá na casa abandonada. Fazer um vídeo lá. Cuida, agora vou acender o fogo. Pra gente fazer o pirão. Valeu. Cadê a faca aí, Void? Faca. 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 Cuidado aí, viu, Eli? Só pra competir, ele enxuga só. Sem arengar, viu? Metinha de cheiro. Só com o pé, enxuga só. Deixa pra mala. Bota ali no sal um pouquinho, né? Isso é pimenta, dá? Pimenta de cheiro. Só um vou botar. Não é baião, é? Deixar outra pra farofa. Não é baião, não. É, primeiro eu torrar aqui a verdura. Tira só pra selar, né? Senão esquenta demais. Acho que Tá rolando já. Tá o temperinho. Que é o alho, é? Cadê o alho? Aí o alho, Cadê o alho temperado? aí, ó, tá pegando nele. não, é o outro. Ah, aqui é tempero. Não é assim não. Aqui é sal. Aí, ô Dava. Tá pisando, colado já. Tá aí, eu botei uma vasilhinha aí. Tem que colorar. Aqui é sal. E aí? Aqui é o tempero que eu comprei. Tava aí que eu vi. Pode me abrir, cara. Tá ali, ó, de terra ali, caiu atrás da planta. Caiu. Ele tá gravando, né? Olha, pai. Tá gravando, Dada? Tá bom, Dada, que esse bicho é muito enjoento. Vai dizendo ela o que tá dando dentro. Não se meta não, fique só aí. Na hora de comer você diz tá bom, tá ruim. Eu não gostei. Não, então não coma. Vem pegar, vai aqui fazendo baião. Eu sei de frente, é? Tá ali, ó. Olha, até a galha. Dali, ó. De frente é assim. É. Cura, pessoal, daqui a pouco vai assar o tambaqui na brasa e a fumaça só procura eu. E ó, o baiãozão aí, ó.
Fazer aqui o baiãozão aqui. Hoje o almoço aqui é diferenciado, pessoal, na beirada do rio. Daqui a pouco o tambaquizão aqui vai na brasa. Olha. Acabando de pescar aí, ó. Temperar, pode passar aqui na Baía da Bananeira. Acabamos de pescar. Cuida, pessoal. Daqui a pouco nós mostramos aqui a refeição do almoço aqui. A meninada estão tudo aqui com fome. Valeu, gente. Daqui a pouco a gente volta. Pega na revista. Isso aí, minha galera. Vamos aqui, ó. Tratar aqui o nosso tambaqui para botar ali na brasa. Rapaz, eu nunca vi um peixe ter escama dura esse aqui, viu? É um peixe grande, mas as escamas bem miudinhas, tamanho da escama das piabas. Pessoal, peixinho aqui, tambaqui, para quem conhece aí, o pescador, ele tem a escama dura. Ele é um peixe grande, mas a escama é bem miudinha, tamanho de peixe de escama de piaba. Olha, gente, eu vou ensinar vocês aí como é que se tira a escama ligeiro, viu? Olha aí no vídeo aí, para vocês verem, ó. Aqui eu tô só arrupiando ela, não tá saindo não, viu? Aí você vem aqui, ó, joga uma aguinha aqui na pedra. É quase como se amolar uma faca, olha. Tá vendo aí, ó? Sai ligeiro. É um peixe da escama dura, viu? Olha aí, pessoal. Cuida, daqui a pouco ele vai para a brasa. Valeu! Pega assim, né? Eu a combinei assim. Assim, pega os quatro cabe. Cuida, pessoal, vou botar aqui o queijo aqui no baião, viu? Que já tá secando. Tambaquizão aqui já tá temperado, vai já pra brasa. Daqui a pouco vai ter pirão também de cabeça de peixe. Puxa pra cá, meu câmera favorito. Tá o queijo aqui no baião, gente, ó. Bom não, menino. Mel da cabaça. Pessoal, acho que... Será que esses meninos vão querer, hein? Olha, pessoal, maravilha. Baiãozinho com queijo. Tem uns toicinhos, pessoal, também por baixo. Daqui a pouco, gente, olha. Vai pra brasa, o tambaquizinho já tá salgado. Vamos já botar ele na brasa, vamos tirar ali os galhos. Dá pra cá. Aqui também tem um caldinho de peixe que vai sair já já. Vamos fazer um pirão, gente, ó. Cabeça de peixe, um pirãozinho aqui de cabeça de peixe. Olha. Cabeça de tilápia, gente, ó. Daqui a pouco vamos fazer um pirãozinho pra meninada aí, porque o menino come, viu? Só pra encher o bucho dele, só pirão. Cuide, tamo por cá.
mostrando aqui o tambaqui, ó. Aqui, pessoal, é sobrevivência na selva, viu? Aqui não tem negócio de espeto, grade, tem nada não. Aqui nós procuramos no mato, ó. Aí, ó. Como é aqui, gente? Aqui nós faz correr natural, ó. Vamos pro fogo, né? Olha, deixa eu levantar uma larga de cima aqui. Aí, linguiça. Larga de aqui, né, pessoal? Aqui é a churrasqueira. Arrumar um pouquinho. Chama, negado. Quando estiver pronto aí, vamos mostrar aí o banquete. Cuida. Ai, gente. É o que aí, Zé? Tu? Eu tô aqui pra campana, meu. Todo dia de cá até hoje o nosso. Cidade de Guaraçuba, norte. É timbu aí, é torrado, timbu. Aqui a gente, todo mesmo a gente faz um fogão aqui faz na lenha, certo? Aqui tem frango, aqui tem... Linguiça. Aí vai direto pra lá. Pessoal, aqui é assim, enquanto sai o almoço lá, a gente tá chupando manga aqui, à vontade. Manga é só o que tem aqui. De boa, viu? Parece que tá comendo carne assada. De fome não morre não, viu? Cuida. Eita, Zezão! Fogo aqui tá pegado, gente, e o sol tá quente, viu? 1.000 graus. Olha. Aqui é só defumado, pessoal. Tambaqui aqui de 2 kg. Daqui a pouco nós vamos aqui botar furando pra dentro. E o Zezão aqui tá pegado. Fogão quente aqui queimando as pestanas, né, Zé? É, que é pra diminuir os pelos. Diminuir os pelos. Da testa. Cuida, pessoal, olha. É frango aqui, é peixe, é linguiça. É fartura. Fartura. Olha. Essa daqui, pessoal, nem se levanta mais de tanto comer, já tá pesada já. Chama. Virou aí, Cuida, gente, tô aqui na piscina natural, olha. E é fundo, viu, pessoal? Ó, foi em cima de uma pedra, olha, ó. Fundura. Natural, água aqui diretamente da serra. E o calor tá quente, nós pensávamos que ia chover, gente, tava fazendo frio. Mas aí, ó. Tanquezão aqui natural, feito pela natureza. Cuida. Vem pra serra de Baturité. Valeu! Pessoal, por aqui tomando aqui um cafezinho, enquanto aqui o peixe assa, viu? O pirão já tá quase pronto aqui pra gente pegar o almoço aqui. Enquanto a gente vai tomando aqui um cafezinho aqui pra equilibrar os nervos. Dá uma viradinha aqui no peixe que tava sapecando, ó. Traz a bacia da carne aí, traz. Cadê o olho azul? Qual essa? Valeu, meu câmera! Aí, pessoal, os turistas chegando aqui. Aí é lá nas turbinas, mano. Sai lá nas turbinas aí. Só por lá, pelo balneário. É. Segura aí. Meu câmera show. E aí, galera? Oi, legal. Estamos fazendo aqui um cavalinho aqui, o pessoal aqui fazendo as trilhas aqui, pessoal. Já, na volta já tem, viu?
Se vocês vierem, eu vou deixar o almoço pronto aí, viu? Fui, gente. Né? Ora não. Agora não. Esse peixe aí dá? Bom dia. Faca? Aí. Por aí. Oi, pessoal. O pessoal aqui fazendo uma trilhazinha. Andando aqui a linha da serra. Valeu, gente. Meu povo, eu pensei que o rapaz que tá assando era castanho, ó. Assim é castanho aí, é churrasqueiro. Virou castanha a linguiça. Cuide, pessoal, o churrasqueiro tá assando aqui linguiça feito castanho, ó, a altura do fogo na caçarola. Não é castanha não, senhor aí. É só raspar, né, aí. Daqui a pouco, gente, a gente vai pegar o ligueto, viu? Pegar aqui o pirão, os meninos aqui já tá tudo aqui na boca da onça. Tá bom, tira. Valeu. Cuida, meu povo, fazendo aqui um pirãozinho, pessoal, pra nós aqui pegar o almoço. A criançada tá com fome. Olha, gente. Quando tiver aqui saindo, já dá... Grossar ele aqui, já dá certo, viu, pessoal? Que aqui a situação tá ruim, gente. Se mexer com força, cai. Pra cá, pra panela. Fazer o pirão, gente. Daqui a pouco eu mostro ali a mesa ali a vocês. Quando ele estiver soltando da panela é que tá no ponto, viu, pessoal? E as tilápia aqui. Tá não, deixa cozinhar. Tem que cozinhar bem, né? O pirão. Olha, pessoal. Ficando só o ouro, viu? E as linguiças aqui tá sapecando. Calma, câmera, para não derrubar meu celular dentro do fogo. Pessoal, quando tiver aqui desgrudando da panela, quando tiver desgrudando da frigideira, pessoal, aí o pirão tá no ponto, viu? Olha. Chama, gente, daqui a pouco aí nós voltamos. Eita, pessoal, que a mesa já tá, ó, toda equipada e farta. Dá aqui um zoom aqui, meu cabelo, em cima das coisas. Baiãozinho com queijo, carne assada, linguiça. Nosso tambaqui aqui já tá no ponto, viu, gente? O peixinho cozido. Tá igual restaurante aqui, a pessoa pode escolher, viu? Só é o bom que não paga. Cuida, vamos começar a almoçar. Valeu, pessoal. Poxa. Tá bom, Zé? Hoje eu não tô mais não, em casa não. Tá tirando um sustozinho aqui, meu. Tomada, gato, que mais? Amanhã não banho nada. Vai, Dodá. Quando eu saí, eu tomei banho. Eu também tomei. Natan tomou banho. Mas não foi de Acho que o jeito. tá tomando banho, acho que nem se achando não era. Eu varri a casa, fiz mais banho. Lavei louça. Nem se achando não era. Minha coisa chegava lá raspado. Pessoal, agora eu vou tomar um banho aqui, que eu já fiz o almoço. A negada já tá almoçando, né? Agora vamos tomar um banho aqui. Os homens que fez o almoço hoje na mata. As mulheres só vieram dar banho nos meninos e tomar banho, viu? As mulheres já cozinham a semana todinha. Já estão tudo comendo lá. A gente faz e elas comem primeiro, viu? E aqui, ó, estamos aqui no lagozão aqui, ó. Tomando banho, ó, o pedinho ali, ó. Ó, e é fundo, viu, gente? Tem uma pedona ali pra negada pular umas tainhas. Olha aí, pessoal. Ó, no verãozão brabo, gente. Ainda não começou a chover, mas olha aí a serra. Como tem água, viu? Aqui só deu uma chuva. Uma chuva não, uma lebre nada. Mas a água aqui não falta não, viu? Lá em cima tem a barragem, eles abrem uma comporta para não chegar a secar o rio. Que aqui é onde tá a natureza do turista, ó. Chama! Cuida, pessoal, olha. Tem a pedra aí pra negar uma tainha. Aqui é fundo, ó. Aqui é fundo, olha. Olha. E a água transparente, dá pra ver embaixo.
Chama, galera. Zé, só com a toalha. Agora eu vou lá almoçar, que arrumei pra comer o rimerio, pra fazer, que foi que viu? Vamos lá. Beleza? Isso aí, galera. Comi um banhozinho agora. Agora eu vou ali pegar o almoço, né? Almoçozão topado aí que eu fiz aí. Eu e meu parceiro Zé fizemos um almoço topado aí na mata. Pra criançada. Daqui a pouco eu filmei a criançada lá comendo. Os meninos não comem pouco não, viu menino? Rimerio é maçã, é goiaba, é banana, farofa, pirão. O que tiver ele devora, igual lagarto. As crianças aqui não brincam não, viu? Estão lá, ó, comendo tudo atrepado, igual passarinho ali, ó. Em cima da pedra. Daqui a pouco eu vou lá, filmar eles lá comendo lá. Os meninos é bom de boco, os meninos é bom de boco. Valeu, gente. Esse pessoal ali botando o almoço. Fiz uma mesinha com pai de bananeira. E é isso aí, pessoal. Vamos já comer, descansar aqui um pedacinho. Mais tarde tomamos outro banho. Partiu pra casa. Obrigado. Valeu. Gostando? Cuida, pessoal. O selva aqui tá, olha, lotado. Já que eu não vou comer o pirão, aí já boto mais tempero. É o dele? Aqui é, vou dar um pirão. Eu falei que é da tua, é lá. Sei não. É minha não. É tua, Natan? Ó, pai. Aqui tem linguiça mais raçada, eu não quero linguiça. Escolhe. É foda, vida. Cuida, pessoal. Comendo aqui um peixinho assado na brasa. É o peixe com pai. Bom, o pirãozinho, ó, feito na beirada do rio, pessoal, é bom demais. Não sei por que a comida feita na mata é bom, viu, gente, ó. Ele tá vendo mesmo, viu, Aqui, ó. Bora, Maravilha. Pedro. Pedro é gente que não quer as coisas. Não, calma. Até pro caramelo, viu, gente? Até o caramelo ganhou o dele aqui, ó. Isso aí, pessoal, todo mundo com a barriguinha cheia. Pegada organizando aqui o canto. Vamos já descansar aqui, pegar um. Deitar um pedaço. Deu pele no carro pra soltar lá, rede Paú. Todo mundo com o rabo cheio. Eu vou procurar um cantinho aqui pra mim se acomodar, né? Porque eu tô com o bucho cheio, viu, gente? Não é brincadeira não. Vamos se acomodar por aqui, ligado? Procurar um cantinho pra nós se deitar. Aqui nas sombras. Eita, galera. Pessoal aí tudo de bucheio ali, gente. Cuida, galera. A negada tá aqui, ó. É isso, é lá em cima. Estão armando as redes. Daqui a pouco eu vou te balançar aí, viu, Zé? Todas as alturas. Pode cair na pedra dessa aí, que é mesmo que cair em cima do colchão, viu? Eita, gente. Já pensou, gente, hein? Ele, ó, um punho desse aí quebrando, hein? Ele cai de cima da pedra dessa daí, aloja o baião todo que ele comeu, viu? Eu já balançar ele.